Fala galera, beleza? Bora pra mais uma partida de Battlegrounds, modo solo. Dessa vez estou no servidor NA, Norte América. Servidor gringo? Deixa eu ver onde eu vou cair aqui. Ah, eu vou cair nas escolas mesmo. Na escola não, nos prédios, do lado da escola. Tá meio longe. Dá uma esticada aqui. Dá uma esticada porque vai cair um... Menos pessoas. Tô a fim de jogar um pouco mais cegadinho. Rapaz, esse passeio foi longo, hein? Olha que beleza, ó. Já achei uma calma, M16. O cara veio aqui só pra pegar carro e vazar daqui, olha lá. É uma tática comum. Será que eu consigo pegar ele daqui? Ah, tá muito longe, né? Pô, que carro poderia ser nossa salvação, hein? Bom, deu uma luteada no prédio. Nossos prédios, né? Não achei nenhum capacete em nenhum prédio daqueles lá, cara. Impressionante. Correndo a pé mesmo porque eu não achei carro. Marcou lá na base militar, que beleza. Digamos que essa partida está 50% boa. Tá, tô com munição, tô com arma. Com mochila, mas não tem capacete. Olha o carro aqui, mano. Beleza. Agora não é busca de treta, não é busca de nada, é em busca do capacete perdido. Bora lá. Pô, que sacanagem, mano. Um capacetinho, mano. E eu tenho que atravessar esse mar ainda. Ter a sorte de achar um barco, senão eu estou lascado. Alô? Alô? Tem alguém? Acho que não. Olha o cara ali, mano. Vamos pegar. Peguei. Peguei. Sai daí, rapaz. Ó, escutei tiro lá, hein. Tava atirando nele, hein. Ó, tem uma casinha ali. Vou voltar só pra pegar o capacete. Se tiver capacete, mas geralmente tem capacete essas casinhas aí. Bom, vamos torcer que sim. Ou não. Quer ver que vai ter um molotov? Ou um colete nível 1? Um capacete aqui, mano. Bom, tá um pouquinho melhor a coisa agora. Pelo menos a gente não vai morrer direto com um tiro de arma mais fraca, né? Porque se for de sniper não adianta nada. Então, olha outro cara ali, ó. Tô vendo, ó. Saiu da casa, ó. Será que a gente pega tu pelar também? Vamos tentar, mano. Corre, mano. Corre, mano. Cadê o cara? Olha ele aqui. Peguei! Ai! Nossa! Caraca! Acho que quebrou meu capacete, hein? Certeza que ele mirou na minha cabeça, velho. Vamos ver se a gente tem um troca o capacete dele aqui. Cadê, mano? Outro carro ali. Não, deixa quieto. Depois a gente pega o loot ali. Vamos curar aqui. Ai! Ai! Nossa! Que isso? Tava um por hora ali e quebrei a perna. Vamos curar aqui. Olha lá, o capacete tá vermelhinho. Bom, vou tentar trocar o capacete ali com o cara ali, porque parecia que tava com nível 2. Então vamos terminar de curar aqui. Já tem uma bomba em cima da nossa cabeça. Marcou mais pro sul, marcou pra base militar. Do jeito que eu mais odeio. Nossa, a bomba explodiu do meu lado, velho. Não adiantou nada me curar. Agora imagina se não tivesse me curando antes. Tava morto. Achei. Deitar aqui e rezar pra não tomar tiro. Ai, que beleza. Notebooks, curas.
Aí o capacete nível 2. Valeu a pena te atropelar, hein? M4. Nossa, cara, tô cheio. Tô com fila 3, eu tô cheio. Mano. Vou pegar a M4 aqui. Vou montar ela. Essa arma delícia. Balitas. É, tá bom. Terminar de curar aqui, né? É, mira X4 não tem, né? É, tá bom assim então. Cara, eu odeio quando fecha na base, viu? Tem que nadar isso tudo aí, não tinha barco, não tinha nada, fechou mais pro sul ainda. Que beleza. Bom, pra mim falta 2 minutos, e pra atravessar a água demora demais. Olha isso, cara. Bom, chegando lá, eu volto aqui. Beleza, galera, estamos correndo aqui. Olha, 2 minutos e meio atravessando a água, nadando, ainda o gás pegou a gente. Ainda bem que o camarada que eu atropelei lá tinha cura. Deu uma sarvada. E fechou lá no meio da base militar, né? Não o suficiente. Não, vamos fechar ali, no meio ali, pra dar treta mesmo, sabe? Vamos ferrar o menino aqui, ó. O menino gosta que fecha lá, então fazer uma parte diferente. Beleza, beleza. Vamos ver o que, que vai dar, então. 2 kills só. Eu nem dei um tiro ainda. Só foi atropelado. Correndo, correndo, correndo. Run Simulator. Battle Run Simulator. Olha, tem um carro aqui. Olha que beleza. Já dá pra adiantar pelo menos até chegar na safe lá. Aí de lá a gente se vira. Não temos mira pra tirar a distância. Tá meio cagadão, hein. Bom, pelo menos o jogo tá deixando uns carros meio assim no meio do caminho onde eu estou passando. Tá bom, pelo menos, né? Imagina se não tivesse nem isso. Eu acho que eu já tava morto. Agora lascou, eu vou ter que entrar aqui. Tomar tiro pra todo lado. Eita, eita, eita. Tá barbeira, hein, filho? Ei, ó lá, ó lá. Onde, aonde? Aonde? Eu vi. Ah. Ai, ai. Eu tava querendo atropelar, mas ele tá do outro lado do muro. Sorte que não me matou, mano. Deixei o cara aí, vai. Eu nem sei pra onde eu vou aqui, eu vou sair. Melhor sair. Nossa, tem outro cara aqui. Caraca, pra onde eu vou tem cara, mano. Bom, vou procurar um lugar pra esconder aqui. Outro cara aqui, mano. Fala aí! Cara atirando na frente. 2 lá atrás, 1 de carro. Só um. Pelo menos eu vi 4. O resto deve estar tudo lá dentro da base. Ah, não tem nem lugar pra ficar aqui, ó. Eu não tenho mira pra ficar aqui. Pra atirar de longe. Então nem compensa. Eu vou entrar na base mesmo. E. Seja que Jebus quiser. Eu vou bater de novo aqui, eu tenho certeza, e eu bati... Eita, fiquei preso. Pelo amor. Ah, vou dar essa porcaria, vai. Sai daí, vai. Vambora, vambora. A motinha ali, vai vir me atropelar também? Chega aí, chega aí. Ó, ele me viu e desviou, né? Eita. Tira, tira a direita. Ai. Errou. Tá, tem um cara ali, a motinha aqui. Isso, o som tá vindo de um lado, do outro. Ih, eu tô no... Desceu, desceu. Então vem tomar tiro de cá, vem. Ai, ui, rapaz, quase morri aqui, mano. Quase morri, mano. A AK é mais forte que a M4, rapaz. Pelo menos de... A queima-roupa. Beleza, deixa eu só ouvir de onde tá vindo esses tiros.
Sei que tem um ali atrás. Tá rolando tiro lá na frente. Sei que tem um cara ali. Tô sem mira, não consigo ver. Vamos lá lutear esse cara aí, de mansinho, e ver se tem uma X4 pelo menos. Claro que tem, rapaz. Olha, só foi achar X4 no final do jogo, faltando 10. É só os caras se matando ali, mano. Tinha mais de um ali, cara. Momentos finais, estamos entre os 10. Estamos aqui numa posição não muito favorável, mas pelo menos estamos safe. Fechou dentro da base militar, o que não é muita novidade. Todas as vezes que fechou dentro da base militar eu morri. O cara está correndo ali. Pô, quando eu ia atirar no cara, tinha que ter um cara vindo pra cá agora. É o cara lá do galpão lá. Ele sabe que eu tô aqui. Aproveitar o som dos tiros. Ele tá andando. Tá dando a volta em mim. Vou recuar. Vou voltar. Morreu. Surprise! Motherfucker! Ele ficou olhando pra trás. Bom, só foi 4 por enquanto. Só foi nesse trechinho aqui. Já foi 4 já. Ah não, tem os dois lá da praia que eu atropelei, né? Nossa, aquelas valeu, hein? Bom, só falta 3. Temos que identificar, hein? Tinha um cara correndo lá no fundo. Era esse aqui que tava atirando nele lá? Não sei. Eu não sei mais nada agora, mano. Não tô vendo ninguém. Olha ali. Cadê? Olha lá. Ixi, um tiro só pra matar, mano. Coitado. Ó, outro minhoca. Pera aí. É minhoca que... É... Ué, rapaz, os caras deitados ali não se mexem, mano. O que, que tá acontecendo? 2 kills grátis. Beleza, só falta um. Esse cara tá tirando o que, mano? Caraca, só falta um, mano. Agora que eu vi, mano. Ele tá onde, cara? Se ele tiver naquele cantinho do muro deitado ali, lascou, cara. Eu não vou conseguir enxergar, mano. Aí fechou. Fechou pra ele. Eu vou ter que sair daqui. Nunca fecha pra gente, né? Pro cara vir assim e a gente só mirar e atirar, né? Não, a gente tem que ir sempre contra o inimigo. Mas beleza, vou estourar uns negocinhos aqui. Tentar identificar ele. Tá fechando o gás, velho. Vou ter que ir. Não adianta, vou ter que ir. Putz. Cadê o cara, mano? Ai. Cadê? Ali! Achei! Adios! Adios! Viu? Cê viu o que aconteceu ali? Eu não vi o cara, né? Se ele tivesse usando aquele Flash Rider lá na ponta da arma lá, ele não tinha eu não tinha reconhecido ele. Graças ao foguinho que sai, né, do cano da arma ali, eu consegui identificar a posição do inimigo. Se não fosse aquilo, se ele tivesse com aquela pecinha lá, ou silenciador, eu já tava morto, eu já tinha perdido. Mas beleza, galera, valeu por quem assistiu até aqui. Um grande abraço a todos. Valeu, falou!